A produção de borracha natural da safra 2013-2014 vai receber um total de 20 milhões de reais para garantir o preço mínimo. Isso vai ser feito por meio do PEPRO, o prêmio equalizador pago ao produtor, e que funciona assim. O governo faz um leilão público dos valores da ajuda em dinheiro para uma determinada quantidade de borracha vendida abaixo do preço mínimo. Os agricultores, através de corretores da bolsa contratados, fazem o lance dessa quantidade de borracha para arrematar o recurso financeiro. A contratação dos corretores é o único custo para participar do leilão. Saiba mais na página eletrônica da Conab, a Companhia Nacional de Abastecimento. De Brasília, Carolina Rocha.